assim. Pra onde? Pra onde? Aceita aqui um negócio. Aqui. Ah, sei sim. Caiu? Olha o bug aqui, ó. Andando por aqui como se fosse um fantasma. Um baú.
Bom, vai na mala. Um som. Acho que é ali, tô vendo o negócio piscando ali. Muito bom. Vamos ver aquele vovó. Assim, os que vovó ralam mais. Não. Volta pra lá. Entregar um negócio pra ganhar a recompensa. É mais missão. Mais missão. Uhum.